Oi gente, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. Bom gente, no vídeo de hoje eu vou começar com um vlog mesmo, porque vocês sabem que domingo é 23 de junho, então é dia de São João e a gente vai pra roça. E enfim, eu resolvi começar a arrumar minhas coisas com vocês. Eu vou pegar minha bolsa, depois eu vou mostrar pra vocês a roupa que eu irei usar lá. Eu vou mostrar pra vocês, beleza? Então vamos comigo começar a arrumar minhas coisas. Bom gente, como eu falei pra vocês, a bolsa que eu vou usar é essa aqui. Ela é pequenininha, mas tá bom. Até porque eu não vou levar muita coisa. Acho que a gente vai no domingo e vai voltar na segunda de tarde. Então não precisa de muita coisa. E é isso. Agora eu vou mostrar pra vocês qual vai ser a roupa que eu vou levar pra usar, no caso, no domingo à noite. Então é isso, gente. Bom, galera, eu vou levar esse vestido aqui. Peraí. Eu vou levar esse vestido, que foi uma pessoa muito especial pra mim que me deu de presente. Então eu vou levar ele. Vestido não, gente. Na verdade, ele é um macacão. É um macacãozinho. Enfim, vou levar essa blusa aqui, que ela é de frio. No caso, eu vou vestir ela por baixo desse macacão. E depois não, eu vou levar essa blusa aqui de frio. E como sei, nesse mês de junho, né, lá aqui na cidade tá fazendo frio, imagina na roça. Então eu vou levar essa blusa de frio aqui também, pra poder vestir por cima, se caso fizer muito frio. Então é isso, gente. E lembrando também, gente, que eu vou levar essa meia calça, pra poder vestir também por baixo do macacão, né? Eu vou vestir ela por baixo, pra poder ficar bem quentinha. E é isso, gente. Bom, gente, agora eu virei a câmera pra cá pra mim poder arrumar a bolsa junto com vocês. É óbvio que eu vou colocar mais coisas na bolsa, mas eu só queria mostrar o principal, que era meu look pra vestir lá de domingo, né? Em São João. Mas eu já mostrei pra vocês. E claro, gente, eu não mostrei o calçado, o que eu vou calçar, porque eu acho que eu vou calçar essa sandália aqui, porque eu queria uma bota, mas eu não tenho bota, então eu vou calçar essa sandália aqui mesmo. Então é isso, gente. Agora eu vou colocar vocês aqui pra mim vou ajeitar a bolsa. Tá aqui. Então eu vou ajeitar aqui com vocês. Deixa eu dobrar o vestido. O vestido tá limpo, gente. Não tá sujo, não. Então, acho que assim tá bom. Meia calça, o vestido. Aí eu vou colocar essa blusa. E se caso fizer bem mais frio, eu uso essa. Claro, eu vou colocar essa blusa aqui. Vou colocar isso. Vou botar um de cada vez, né? De jeito não vai dar certo. Assim, não pode amassar muito, né? Vou colocar esta meia calça. E por fim, vou colocar essa aqui que eu vou ir pra vocês. Pronto. Prontinho, gente. Já tá tudo aqui na bolsa. E é isso, gente. O mais que eu for colocar na bolsa vai ser, no caso, amanhã, porque eu vou colocar o resto de trem, né, de sábado, porque amanhã é sábado, então eu vou colocar o resto das coisas aqui. Porque óbvio que hoje à noite eu vou usar. No caso é creme de pele, um perfume, uma coisa assim, né?
um desodorante que eu vou colocar, mas isso aí vai ser amanhã, porque hoje ainda eu vou usar. Então, eu vou deixar pra ter colocar essas coisas. E também escova de dentes, vocês entenderam. Mas enfim, gente, eu vou colocar essas coisas amanhã, porque como eu vou no domingo, então eu não posso colocar antes, porque eu vou usar, né? Não dá certo. Então eu vou colocar isso amanhã. Então é isso, gente. Bom, foi essa parte de hoje. E quando tiver mais coisas, eu gravo pra vocês. Ok? Porque eu tô pensando em fazer um doce de mamão. Então talvez eu irei fazer pra poder levar. Beleza? Vou mostrar pra vocês essa presilhinha aqui que eu fiz pra poder usar junto com o conjuntinho que eu mostrei pra vocês. E fiz essa amarelinha aqui que no caso é pra minha prima usar na roça lá no São João, que eu acho que combina bastante. A minha eu fiz essa cor porque combina com minha roupa. Só que eu não sei a roupa que minha prima vai, mas mesmo assim eu fiz pra ela usar. Então é isso, gente. E eu não mostrei vocês fazendo, porque senão o vídeo vai ficar muito grande. Bom, gente, estou aqui de volta e agora eu vou fazer o doce de mamão que eu falei com vocês. Vou virar. Gente, já cortei aqui todos os mamão e agora que eu descasquei e agora eu vou cortar ele ali naquela vasilha, ok? Bom, galera, eu já terminei de ralar o mamão, tá aqui. E agora eu vou colocar um pouquinho de bicarbonato pra poder tirar um pouco do leite, né, do mamão. E deixar dar uns minutinhos, uns 20 minutinhos. E aí em seguida eu vou colocar o açúcar, né, e depois o cravo pra poder fazer com vocês. Mas é que eu fazer isso eu volto, beleza? Agora primeiro eu já coloquei a água, vou mostrar pra vocês. Vou virar a câmera. Já coloquei a água aqui e agora eu vou colocar o bicarbonato pra vocês verem, ok? Espera só um instantinho. Bom, galera, o bicarbonato já tá aqui. Eu vou despejar aqui dentro. Pode ser essa quantidade aqui, ó, gente. Essa colherzinha, essa colherzinha pequenininha. Não vai encher, não. Aí, prontinho. Aqui que vocês vão fazer? Vocês vão misturar aqui o bicarbonato. Eu vou misturar aqui, depois eu volto com vocês. Aqui, galera, já misturei o bicarbonato. Vocês podem ver que a água tá meio branca. Não sei se já dá pra ver aqui na câmera. E agora eu vou esperar uns de 20 a 30 minutinhos. E depois eu volto com vocês colocando açúcar e o cravo e colocando o fogo junto com vocês. Ok, gente? Então é isso. Bom, galera, só vim mostrar pra vocês aqui. Já está quase pronto, praticamente. Não encosta muito pra lá, não, que você cai nessa fogueira, Zara. Meia-noite acaba. Misericórdia. Fica parada assim, porque eu coloquei à noite, então o negócio demora. Mais fumaça que fogo.
Aí, roda pra cá. Falando. Tá falando o que quiser? Não. É um ritual. Reza? É um ritual. Ensinou ela. Pede dinheiro. Você pode pesquisar na internet exatamente como é que fala. Pede dinheiro e saúde, pelo amor de Deus. Três vezes já chegou. Dinheiro, emprego e saúde.